Olá, eu sou o primeiro-tenente Guilherme Beaupré. Muito bem, e hoje, depois de aproximadamente 3 anos desenvolvendo essa atividade, nós chegamos em algumas estatísticas bastante interessantes que demonstram que realmente vale a pena investir na prevenção, porque investindo nela, os crimes ambientais com certeza ocorrem muito menos do que costumariam ocorrer se não houvesse. Então nós podemos aqui verificar que uma das modalidades preventivas desenvolvidas pelo policiamento ambiental é o quê? O fomento de educação ambiental. E em relação ao ano de 2011, houve um aumento significativo no número de atividades de educação ambiental, o que naturalmente, junto com outros fatores, também demonstrou que houve uma queda expressiva no número de autuações de caça, autuações de pesca, autuações de crimes ambientais cometidos contra a flora. E é importante dizer que, juntamente com a atividade de educação ambiental, houve também o fomento de outras áreas, como por exemplo o policiamento embarcado, que impactou diretamente na redução do número de autuações de pesca. Da mesma forma, como o policiamento ambiental se dedica a prestar um serviço de prevenção nas áreas rurais, houve um aumento das propriedades rurais fiscalizadas. E muito provavelmente esse enfoque de prevenção na área rural gerou também um número muito menor de autuações de flora. Esses são apenas alguns dados que a gente lança a mão para poder dizer que nós, da Polícia Militar Ambiental, aqui na região de Sorocaba, estamos trabalhando de forma científica e inteligente para preservar o nosso meio ambiente. E graças a essa estratégia lançada à mão pelo Capitão Marcos Aurélio, hoje, após 3 anos de trabalho árduo, nós estamos percebendo os efeitos práticos dessa dinâmica. E a gente aqui, como órgão público, nos sentimos no dever de dar essa satisfação para você, cidadão, do serviço que a Polícia Militar Ambiental vem prestando em seu favor e em favor do nosso meio ambiente. Muito obrigado, eu sou o primeiro-tenente Guilherme Beaupré. Nós nos vemos na próxima edição